Salve, salve, galerinha! Bom, eu demorei, mano, vacilei, ó. De ontem pra cá a gente fez muita coisa. Mas deixa eu falar um negócio pra vocês. Já estamos no final, fazer o quê? Tá vendo essa mule aqui? Não é aquela que eu fui na estação buscar, tá? Não é. Aquela vai vir logo menos, olha só. Olha o que já tem pra ela aqui, ó. Olha só. Tá vendo? Kitzão de carenagem, para-lama, tudo vermelhinho, zero. Essa daqui eu vou montar a Hollywood com ela. Mas vamos lá. Ela tá aqui, ó. Ué. Ih, eu acho que tá ali. Não sei se vocês vão conseguir ver. Dá pra ver? Era aí, ó. Mas enfim. O foco é essa azulzinha. Mano, essa azulzinha é a Mobi do Maicon. Olha lá, agora eu acho que dá pra ver, ó. Tá vendo aí? Será que dá pra ver, mano? Se não der, pera aí. Vamos botar ela aqui, ó. Ó, agora vocês estão vendo agora, ó. Tá aqui o quadro, certo? Tá de cabeça pra baixo pra se chover não entrar água. Mas enfim, galerinha. Essa Mobi aqui é a Mobi do Maicon. O Maicon, ele é genro do seu Pedro. Lembra do seu Pedro? Da mobiletezinha dourada lá com as peças brancas. Então, com as carenagens brancas e os adesivos amarelos. Pedreiro Motos, lembra? Enfim, rapaziada, você tá vendo isso aqui? Essa Mobi aqui, o que acontece? Eu tô montando ela pro Maicon. Eu vacilei que era me ter começado pegar a montagem dela desde o começo, tá ligado? Mas eu acabei vacilando, mano. Então eu acabei deixando passar, mano. Então o que acontece? Essa vai ser a Mobi do Maicon. Essa basicamente vai ser igual a Tiffany, tá ligado? Vai ser azul e branco igual a Tiffany. Porém, com as peças pretas, muitas peças pretas. Amortecedor preto, amortecedor dianteiro preto, tá ligado? Enfim, muitas coisinhas diferenciadas. Não vai ser exatamente igual. Basicamente ela é metade do preço da Tiffany. Então não dá pra exigir muito em termos de acabamento. Não é uma Mobi zero, é uma Mobi que nem vocês podem ver. Carburador é novo, a torneirinha do tanque é nova. A mesa do pratinho da partida vai ser nova, é nova também. Eu tô montando pra ele com uma partidinha usada aí, que eu consegui num desconto da amizade, né? O motorzinho tá zerado, o cabeçote, como vocês podem ver, é novo. O cilindro também é semi-novo, né? O único defeito do cilindro foi o espanado aqui da rosca, tá ligado? Mas enfim, rapaziadinha, a molinha também é zero. É usada, mas também é zero, né? Na verdade, essa molinha era da Mobi do Beron, a vermelha. E aí acontece que não deu pra comprar uma nova, porque não tava tendo. Mas ó, suportinho, guidão, cabos de freio, enfim, rapaziada, cabo de acelerador. Então aqui é o seguinte, galerinha, essa Mobi, essa é uma Mobi barata, tá ligado? Barata quanto, Jeff? Cara, essa daqui em específico, como a gente já tinha muitas peças, ou seja, quadro, balança, a suspensão dianteira, as rodas, tá ligado? Uma boa parte do motor, o banco, já tinha um monte de coisa, tá ligado? Essa deu pra fazer por 2,5, tá? Essa deu pra fazer por 2,5. Na verdade não chegou a 2,5, chegou 2,200. Pra ser bem sincero aí. Mas enfim, é uma mobizinha que é pegar e andar. É 75, sim. Como eu disse, pra você conseguir um motor 75 com partida retrátil, não vai ser tão barato, tá ligado? Pra uma mobizinha completinha, por menos de 2,5, não vai ter chance, tá ligado? Vai ser difícil. Então o que a gente fez? Pra diminuir a questão dos custos, a gente colocou muita coisinha usada. Porque se fosse montar com peça nova, igual fez com a minha, mano, pode ter certeza que 4, 5 mil ia só de peça. Então é que nem eu falei, como já tinha grande parte das coisas, o principal, roda, quadro, banco, balança, suspensão dianteira, amortecedor traseiro, eu falo as rodas completas, com pneu e câmera, do jeitinho que vocês estão vendo aqui. Enfim, rapaziada, pra fazer esse esqueminha aí, ficou legal. Mas é o que eu falei pra vocês, olha bem. Olha como ficou legalzinha a Mobi, tá vendo?
Então assim, ainda vou pôr as carenagens. Jeff, você vai pôr carenagem nova? Mano, eu tenho um kit de adesivo novo da Tiffany na gaveta. Porque eu comprei um kit de adesivo novo, então qual foi a ideia que eu dei pro Mike? Mano, vamos fazer o seguinte, os adesivos custam mais caro que a carenagem. Eu não vou jogar os adesivos que tá colado na carenagem fora. Então, o que compensa? Você compra o kit de carenagem novo pra mim e eu tiro as que estão na minha e põe na sua. Porque, como eu falei, os adesivos saem mais caro do que as carenagens, entendeu? Então eu vou passar as minhas carenagens pra ele já com os adesivos, só pra não perder os adesivos, tá ligado? Na verdade, o papinho que tá na minha vai continuar. O novo vai vir pra cá e eu vou passar as duas tampas lateral pra ele, a troco de duas novas sem adesivo. Por quê? Porque eu já tenho os adesivos novos. Enfim, isso aqui é pra você ver como ela está. Tá ali o farolzinho, tá vendo? Vou montar ainda. A lâmpada tá aqui, eu preciso fazer umas soldas e tal pra poder pegar bonitinho aí. Enfim, rapaziada, isso aqui eu vacilei, era pra mim ter que mostrar desde o começo como tava, mas não deu. Mas enfim, pra vocês verem como que tá agora, né? Então daqui pra amanhã, creio que ela vai estar pronta. Daqui pra amanhã à noite aí, eu já fiz o pedido das carenagens novas. Infelizmente eu fui lá comprar, não tinha em lugar nenhum. Muita peça que eu queria comprar pra ela, usada em bom estado, não tive como. Tá todo mundo que tem peça, não tá liberando. Por quê? Porque não tá chegando peça nova. Aí se desfazer das peças usadas, fica sem nada, entendeu? Então eu tive que gastar muito dinheiro com peça nova, coisa que realmente não tava dentro do combinado com o Maico, mas é vantagem pra ele. Beleza? Então isso aqui é como tá agora. Não deu pra mostrar antes, porque é como eu falei pra vocês, antes eu esqueci de filmar, tá ligado? Na verdade eu fiz, eu até tinha feito uns dois vídeos, mas eu acabei perdendo, acabei apagando, não salvando na verdade, tá ligado? Mas enfim, rapaziada, essa é a mobzinha do Maico. E daqui pra amanhã vocês vão ver ela pronta. Agora eu tô terminando a parte elétrica da ignição e vou começar a do farol e lanterna. Na verdade a da lanterna já fiz, já tá vindo aqui já, ó. Falta só que vai subir pro farol, tá vendo? Mas é isso aí, falta só fazer a ignição, terminar o aterramento da ignição, tá aqui, e fazer o fio do farol, só a alimentação pro farol. E tá zero, beleza? É nóis, tamo junto, deixa aquele like, comenta, compartilha, se inscreve no canal e é nóis, fiquem com Deus. Olha quem chegou, a gasolina. Uou! E aí, galera? Então é isso aí, galerinha. Tchau pra vocês. O Beirão foi buscar a gasolina e já chegou. Tchau!